Bom dia, meus queridos, graça e paz. Neste vídeo agora, eu vou estar passando uma série de exercícios para vocês. São 8 exercícios especificamente de pilates solo. Acredito que todos vão conseguir, são exercícios simples, exercícios básicos. Vão ajudar bastante, tanto no fortalecimento abdominal, em alongamento também, tá? E que vocês possam me acompanhar. Então vamos começar. Primeiro, vocês vão afastar as pernas. Afastar as pernas o máximo que puder. Vão levar o tronco, travar o abdômen, segurar o abdômen. Vão jogar as mãos lá na frente. Puxa o ar e solta. Vão puxar o ar e vão soltar. E segura lá na frente. Mantenha a respiração, puxando o ar e soltando. Tentando alcançar o máximo que você puder lá na frente. Depois vai voltando. Lentamente, voltou. Vai permanecer com as pernas afastadas. Sua mão esquerda vai na sua perna direita, pelo lado de fora, pelo lado lateral do dedo mínimo. Vai lá, ó. Estica os braços, abre os braços, rodou. Segurou. Voltou. Puxou o ar. Soltou. Ó. Aponta o lado de fora do pé. Pode ir fazendo leves bombeamentos. Voltou. Do outro lado, na outra perna agora. Braço direito, perna esquerda. Inspirou. Da parte de fora do pé. Voltou, relaxou. Agora nós vamos estar fazendo a ponte, o elevamento de tronco, tudo bem? Vamos deitar, quem tiver o colchonete, quem não tiver pode fazer colchão mesmo ou alguma coisa. Vai deitar. Trazer o máximo que você conseguir aqui. Fazer próximo ao seu corpo. Posicionar os braços ao lado. Vai elevar o seu quadril para cima. Elevou o quadril para cima. Puxou o ar, soltou. Quem conseguir, pode estar tirando uma perna e levando para cima. Ó. Puxou o ar. Conta 10 vezes. Quem não conseguir, permaneça aqui em cima. Continue. Segure mais um pouco. Segure, segure. Desce. Quem conseguir tirar um pé, vai contar, fazer 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sempre mantendo a respiração. 7, 8, 9, 10. Desceu, baixou o quadril,
Agora, vamos fazer o círculo com as pernas. Você vai achatar todas as suas costas no chão. Vai fazer ponta de pé, ponta nos pés, para frente e para baixo. Mãos ao lado do corpo. Vai elevar uma perna, inspirar, fazer o círculo soltando o ar. Inspirou, soltou. Inspirou, soltou. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, sem rodar o quadril, mantendo o quadril parado. Sete, oito, nove, dez. Mantendo sempre o quadril estável. Vamos para a outra perna. Ó. Ponta de pé, ponta do pé para frente. Mãos ao lado do corpo. Ergueu a perna. Vai fazer para fora. Inspirou. Faz o círculo soltando o ar. Ó. Inspirou. Soltando o ar. Soltando o ar. Abra só o máximo, o tanto que você conseguir. Não precisa abrir bastante. Não faça a rotação do quadril assim. Você vai girar somente a perna. Só a perna que mexe. Fez essas 10 de cada lado. Agora, vai trazer um joelho no peito. E a outra perna que fica esticada. Faz ponto de pé e eleva levemente do chão. E vai segurar. Um, dois, três, quatro, cinco. Mantendo a respiração, puxando, soltando lá. E a outra perna não encosta no chão, vai ficar elevada. Traz o joelho no peito, mantém, trocou de perna. A outra perna estica, sem encostar no chão. Trava o abdômen, joga toda a sua força na região do abdômen. Ponta de pé, fazendo ponta de pé, sem deixar com que o calcanhar encoste no chão. Trava o abdômen, mantém a respiração e a outra perna você traz ao peito. Contou, desceu. Agora, você vai ficar de lado. Quem conseguir, você vai deitar nessa posição de lado, colocar as mãos, entrelaçar as mãos atrás do pescoço, atrás da cabeça. Vai posicionar peito para fora, equilibrou, ponta de pé, levou as pernas um pouco do chão. Vai fazer isso aqui, ó. Vai, ó. Para frente e para trás. Para frente e para trás. Para frente e para trás. Se estiver muito difícil, pode apoiar uma mão aqui no colchonete, a outra aqui e fazer. Dez vezes. Dez respirações. De lado, vamos para esse lado agora. Como eu falei, quem não conseguir posicionar as mãos atrás da cabeça, pode posicionar uma mão na região do abdômen, a outra mão esticada, corpo esticado, equilibrou, ponta de pé, recorre para frente, para trás, para frente. Para trás, para frente, para trás. Isso, puxando o ar, puxando e soltando o ar. Sempre mantendo a respiração.
10 repetições. Voltando. Agora, vamos funcionar de barriga para baixo. Barriga para baixo. Mãos à frente. Cabeça olhando para baixo, olhando para o chão. Vai levantar um braço e uma perna, alternada. Ó, um braço direito, perna esquerda. E aí você vai tirar os dois do chão, leva tanto perna, ó, um braço, uma perna, e vai alternando. E isso, mantendo a respiração. Segundos. Não é fazendo assim, pernas esticadas. Ó. Quem tiver muita dificuldade, pode fazer um assim primeiro e o outro. Primeiro, um de cada vez. Terminou. Para finalizarmos, um pouco mais difícil, você vai posicionar as pernas levemente afastadas. Vai descer. Uma mão na frente, a outra mais um pouco, e a outra mais um pouco. Fez a posição de flexão, baixou, subiu, um, dois, três. Vai subindo levemente, de novo. Desceu, soltando o ar. Puxou, um, dois, três. Baixou, subiu, um, dois, três. E vem conduzindo pela lombar, jogando a bunda para dentro. Subiu, mais uma vez, último. Desceu, um, dois, três. Baixou, subiu, um, dois, três. Subiu. Esse foi o nosso exercício de hoje. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Pratiquem o exercício em casa, que será, vai ajudar bastante vocês durante esses dias que estamos aí de quarentena em casa. Tudo de bom, um abraço, obrigado por ter acompanhado. E até a próxima. Valeu.